noite que um dia diz que amou, magoa todos que lhe chamam e um dia lhe quiseram bem. Ouve minha alma também. Você não paga horário nobre na televisão e continuam sugando o sangue da população. E algum dia antes de mentir, já pensou em nos fazer o bem? Seus funcionários fantasmas e conta nos paraísos fiscais, investimentos que constroem leitos nos corredores de hospitais. Engula todo esse dinheiro, espero que ele não lhe faça bem. Como dizia Cazuza, nós gostamos de rock e somos loucos. Eles fazem besteiras e são normais. Que vivam os loucos de boa cabeça e pela metamorfose da vida se tornem malucos beleza. Os meus convidados de hoje vivem desse rock que é quase uma religião. Mineiros da cidade de Lavras, eles estão há 5 anos na estrada, reafirmando a vocação de Minas Gerais para lançar talentos do rock. A banda já possui um álbum de músicas autorais e já se apresentou ao lado de nomes como Nando Reis, Capital Inicial e Tia Anastácia. Eles são considerados a banda local de maior expressão de todo o sul de Minas. No palco do Espaço Cult de hoje, eu recebo os caras da banda Cecília Bravo. Gente, primeiro, muito obrigado pela presença de vocês. E eu queria começar apresentando a banda. Pode ser por você? Beleza. Gustavo, vocalista, isso, não é isso? Correto. No vocal eu sou Gustavo. Eu toco, sou Ariel, toco o gaita na banda. A gente tem o guitarrista, Marcelo Vacones. A gente tem na batera o André. E o Leandro no baixo aqui com a gente. Começando
do início da carreira de vocês, vocês começaram a banda de vocês em 2007. Certo. E qual foi a trajetória que vocês percorreram desde o início da carreira até optarem por fazer um trabalho autoral? Então, na verdade, a gente acha que é o seguinte, uma banda ela só cria a identidade dela quando ela mostra o trabalho próprio dela. Então, como a gente já vinha, na verdade, antes de 2007, todo mundo aqui já possuía um trabalho, outros tinham outras bandas. Então, em 2007, a gente falou o seguinte, daí pra frente, a gente falou, peraí, porque pra gente chegar a trabalhar também uma identidade da banda, eu acho que, igual mesmo a gente estava comentando até um pouco antes das gravações, tem bandas que demoram muito para começar o trabalho autoral. No caso da gente, a gente falou o seguinte, vamos começar um pouco antes, porque esse trabalho de buscar a identidade é um pouco demorado. Então, por isso, a gente decidiu fazer nossas próprias músicas. E essa identidade da banda, você acha que surgiu da, vamos colocar, da miscigenação de gostos diferentes pelo rock, ou do contrário, ou do gosto comum pelo de influências? Então, na verdade, a gente começou, a gente fez um primeiro CD, que foi até assim, que na verdade a gente chama de... Foi um teste pra gente, foi muito bom, primeiro CD nosso, excelente. Só que, a partir daquele CD, a gente viu que a gente poderia criar uma identidade melhor. Foi quando a gente conseguiu chegar nessa formação que a gente está praticamente hoje, que a gente está buscando esse rock and roll que a gente está falando e que a gente está tentando mostrar para o público. Entendi. E em 2011 que foi lançado o primeiro CD autoral de vocês, não é 2011, isso? 2011, correto. Mas antes de 2011, vocês já tinham músicas isoladas que foram lançadas, né, disponibilizadas na internet. Sim. E já haviam concorrido a grandes festivais de música, como a FENAC, não é isso? E foram essas músicas, a resposta do público a essas músicas, que encorajaram vocês a lançarem já logo de cara um trabalho autoral, gravarem um disco autoral? Sim, acho que o pessoal também podia até me ajudar aí, porque na verdade, essas músicas que a gente lançou antes, a gente chegou até a fazer uma releitura delas no CD. Algumas delas, falo de umas duas delas, né, Leandro, se você pode me ajudar aí, foram até utilizadas da primeira gravação que a gente fez, né? Sobre as músicas nossas, o interessante é que quando a gente fez essas quatro, a gente já tinha essa vontade de vamos fazer um trabalho próprio. Vamos fazer, buscar a nossa identidade e fazer um negócio legal. Então, aí mesmo já tinha vontade de fazer um CD. Só que fazer um CD, apesar de hoje em dia estar muito mais fácil, você tem home studio, você tem estúdios mais baratos e de qualidade, é mais fácil fazer um CD? Mas ainda assim é caro para uma banda independente. Então, antes de ir para gravar um CD inteiro, a gente quis fazer essas músicas, que já era a vontade de fazer, mas a gente não tinha o financeiro para fazer um CD inteiro. E aí chegou num ponto que a gente falou, não, é o que a gente quer fazer mesmo, vamos lá, vamos dar um jeito e vamos gravar um CD inteiro de músicas nossas. Nós estamos repetindo a fórmula agora, que a gente vai lançar mais quatro músicas com essa formação de agora. Inclusive, a primeira que a gente tocou agora foi uma delas. E a gente vai tocar mais três que vão ser do CD antigo. Quanto à influência também que você comentou, acho que cada um aqui não é incomum, cada um tem influência um pouco de uma coisa. O Gustavo, por exemplo, tem uma influência mais dos anos 80, dos anos 70. O Leandro, mais música brasileira. Cada um aqui tem um estilo, uma particularidade diferente, que juntando tudo, eu acho que acaba identificando mais ou menos o Cília Bravo que é hoje. No quesito influência, o que eu quis dizer foi exatamente isso. Se essa miscigenação de referências diferentes que ajudou a trazer essa identidade própria para a banda. Sim, acaba afetando nos arranjos, né? Cada um traz o que conhece, o que está acostumado a ouvir e forma para tentar chegar na identidade, chegar nesse diferencial nosso. Certo, mas você acha que concordar comigo que lançar um CD autoral no mercado de rock, que principalmente há muito mais espaço para o cover... Aliás, eu falo isso com quase todas as bandas que vêm aqui no estúdio são independentes. Você acha que concordar comigo que lançar um trabalho autoral onde um mercado é tão aberto pro cover é meio doideiro? Não? Assim, coragem. É doideiro e coragem, sim, eu concordo, mas a gente tem que buscar esse espaço. É igual a gente estava conversando até antes também, a demanda pro rock and roll existe. Existe essa demanda e a gente está tentando. Justamente eu, particularmente, sou da década de 80, gosto muito. Eu sinto muita falta de um rock and roll, igual você citou aí no começo aí, Cazuza, Legião. A gente tá vendo que até tá tendo bastante espaço. Rock in Rio, outros festivais que estão buscando até essas bandas. Tá vindo de novo, pô, o Capital, tá aí na mídia. O Traje Rigor, recentemente também lançou um trabalho. Titãs, RPM tava nos caras de voltar também. Teve um boato aí que os caras estão voltando. Então, na verdade, assim,
não criticando, nem tá nada contra outras músicas, assim, gostos, sertanejo, funk, o que seja. Mas se não gostar, pode meter o pau também, pode falar. E tem espaço pra todo mundo, na verdade, cara. Eu acho que tem espaço pra todo mundo no mercado. E a gente tá tentando buscar o nosso espaço no mercado. Mostrando o seguinte, acima de simplesmente fazer música, mostrar o que a gente tá fazendo com sinceridade. Porque ainda mais como a gente faz com trabalho autoral, a gente não tem... A gente faz com nossa grana, grava no estúdio, sem influência de ninguém. A gente hoje não tem um produtor por trás da gente. A gente mesmo faz as nossas músicas. Sim. Nós produzimos elas do jeito que a gente quer, com a sinceridade de cada um. E falando sobre isso, é até meio chato falar de arte e mercado, né? Uma coisa, tipo, devia ser totalmente separado. Mas você acha que é incongruente arte e mercado? O mercado acaba te limitando, né? Querendo ou não, você está produzindo algo... Você está produzindo algo para vender, algo para as pessoas consumirem, então isso tem diretriz, você tem que seguir, então isso é chato como arte. Mas o primeiro CD nosso foi gravado simplesmente porque a gente estava afim de fazer boa música. Bom, nós voltamos a falar do CD de vocês no próximo bloco, porque agora nós vamos para um rápido intervalo e voltamos num piscar de olhos. Não saia daí da poltrona porque é jogo rápido, mas antes disso a gente curte um pouco mais da música da banda Cecília Bravo. Sem ser culpado do que acontecer, sai pelado pela rua gritando, xinga tua mãe, sai cantarolando. Quero poder ligar na televisão, não decidir por entre um sim ou não. O Zé Mané foi você quem escolheu, e se ele erra, o culpado sou eu. A culpa do mundo é minha. Fazer o que me der na cabeça, sou responsável pelo que me aconteça. Quero fazer o velho e bom rock and roll. Não quero ser você, eu quero ser quem sou. Jogaram uma bomba lá na embaixada, e os babaca foi cobrar lá em casa. Não sei de nada do que aconteceu, mas não importa, o culpado sou eu. A culpa do mundo é minha. Você erra, já não é o bastante? Me peça para ser tolerante. Põe a culpa um amigo seu, né? E adivinha só? O amigo sou eu. Sou quem souber pode cantar com a gente também. Não é porque a gente tá sentado que tem que ficar quietinho, não. Aí, Tarso. Bem que se quis, depois de tudo, ainda ser feliz. Mas já não há caminhos pra voltar.
E o que que a vida fez da nossa vida? E o que que a gente não faz por amor? É, mas tanto faz. Já me esqueci de te esquecer. Porque o seu desejo é meu maior prazer. E o meu destino é querer sempre mais. E a minha estrada corre pro teu mar. Ser feliz, mas já não há caminhos pra voltar. E o que que a vida fez da nossa vida? E o que que a gente não faz por amor? É, mas tanto faz. Já me esqueci de te esquecer. Porque o seu desejo é meu maior prazer. E o meu destino é querer sempre mais. E a minha estrada corre pro teu mar. E agora vem. Estamos de volta, e comigo no Espaço Cult de hoje, direto do sul de Minas, o rock and roll da banda Cecília Bravo. Medo faz ela andar nas sombras. O corpo grita, no coração ressoa. E o que dizer do teu silêncio? E o que dizer do teu silêncio? E o que ecoa no escuro? Seu passo já não é tão firme mais. Tua alma não. Não é tão clara mais. E o que dizer do teu sorriso? E o que dizer do teu sorriso? Amargo e contido.
E o que você quer que eu diga? Se quando falo vejo desespero em seu olhar. Vai, menina, longe corre. Mude a vida, não se esconda. Escute os sonhos, siga em frente. E agora é hora, vai embora. Mas qual o preço de não tentar? E até quando ficar esperando? Você já tinha feito planos, só não percebia que eu te amo. Então, continuando aqui o nosso bate-papo, ano passado vocês lançaram esse CD, né? O CD que leva o nome da banda, isso, o Cecília Bravo. E eu queria saber como que foi o processo de produção. Todos comporam, todos ajudaram a fazer os arranjos, como que funcionou? Então, na verdade, esse CD aí, todas as músicas foram compostas pela banda, tirando uma música, que depois a gente vai estar falando dela aí, que é Pedaço de Papel. Mas tirando essa música, todas as outras são músicas nossas, produzidas pelos integrantes da banda. Certo. Pela própria galera aí. Todos ajudaram nos arranjos, todos participaram, todos dedicaram, tiveram tempo pra fazer. E aquele papo que a gente tava falando de influências de cada um, o arranjo de um geralmente puxa a ideia do outro. Isso é uma coisa que a gente acha bem legal, assim. E vocês disponibilizaram esse CD no site de vocês pra download também, não é isso? Sim, sim. Certo, e bom. Às vezes quem quiser comprar o CD físico, entrar em contato com a gente via... site ou redes sociais, alguma Mas coisa aí assim. Nós vamos falar disso daqui a pouco. Na música que vocês cantaram no bloco anterior, A Culpa, tem um trecho na parte da letra que fala: quero fazer o que me der na cabeça, sou responsável pelo que me aconteça, quero fazer o bom e velho rock and roll. Você acha que o rock and roll, rock nacional, ainda é uma vertente musical que prioriza a liberdade de expressão, igual eram as bandas antigamente? Eu acho que sim, mas esse rock and roll que expressa essa liberdade de expressão, ele não está tão na mídia quanto deveria estar. Ele não tem o espaço hoje que outros estilos musicais têm. Eu acho que é simplesmente isso. Porque a gente tem música boa, a gente tem banda ainda que tenta expor esse lado, assim, essa expressão, o que sente, crítica social, só que infelizmente, eu acho que falta um pouco de espaço na mídia para essas bandas. Mas, assim, fora dessa mídia, quando a gente pega meios internet, eu acho que a gente acha bastante banda legal, bastante coisa bacana no rock and roll nacional. Certo. Hoje em dia, eu acho que o veículo do rock não é mais tanto a mídia, mas sim a internet. Não só do rock, mas de todos os outros tipos de música independente que tenta se sobressair hoje fora desse mercado que domina a massa inteira. É uma das principais ferramentas que viabiliza o mercado de música no geral é a internet. Você concorda? Sim, com certeza. Certo. E uma música de vocês, que é Pedaço de Papel, fez parte de um curta-metragem que foi premiado. E eu fiquei sabendo aqui antes do programa que o curta-metragem se chama Pedaço de Papel também. Qual é o nome do diretor? César Rafael. Isso. Como que a música de vocês, Pedaço de Papel, foi se juntar com o cinema? Na verdade, os produtores do filme, desse curta-metragem Pedaço de Papel, conheciam o trabalho da banda, eles já conheciam o trabalho do Cecília, e a gente recebeu o convite através de um deles, que é o Luiz Otávio, que até é o dono da música. Por ele conhecer o nosso trabalho, ele estava procurando uma banda que tivesse, vamos falar assim, o perfil que o filme precisava. Porque o filme retrata essa parte do dinheiro, como
a gente vê hoje aí que... Quem pode me ajudar na questão aí? O filme retrata, tanto é que era até onde você iria. Era o, vamos dizer assim, a frase do filme. Até onde você iria por um pedaço de papel. O pedaço de papel é o dinheiro. E o filme critica isso, né? Hoje em dia todo mundo faz muito pensando só em dinheiro. Às vezes esquece até de valores e coisas do tipo. Focado só em dinheiro. Então, a música fala disso também, obviamente. E, como o Gold falou, os produtores procuraram a gente porque viu que a gente tinha capacidade de passar esse tipo de emoção com o nosso som. Fazer uma leitura mais adequada com o filme, né? Foi o que eles acharam. A gente até pediu permissão depois, eles aceitaram na boa da gente colocar essa música, que foi tema do Pedaço de Papel, no nosso primeiro CD. Então, tem como você dar uma palhinha dessa música pra gente? Sim, com certeza. Uma palhinha curtinha, vamos lá. Será que você já parou pra pensar nas coisas que fazem o mundo girar? Me diz qual é o prato feito da noite pra receber aquele que pra dominá-lo veio. Pra dominá-lo veio. Essa música tá no CD. Tá no nosso primeiro CD. É, eu ouvi o CD e achei muito foda. Valeu, obrigado. Nas músicas de vocês, vocês falam de temas bem variados. Amor, revolta causada pelo amor, liberdade de expressão, enfim. O processo de composição das letras, como que funciona? Como que surge? É uma pergunta complexa para qualquer cantor, mas no caso de vocês, como que acontece? Então, essa questão de composição, a gente não tem muita regra nisso aí, não. Tanto que, para a gente, a música, que nem a gente já conversou, tem que ser sincera. Eu acho que se você está naquele momento que você quer passar um pouco daquela revolta que você teve com a sua namorada, ou com a sua esposa, seja o que for, você vai e escreve aquilo que você passou na hora. Se você está... Aí fala p*** aqui, depois pim, faz o pi aí. Se você tá de raiva aí com alguma coisa, então você vai lá e escreve sobre, sei lá, governo, sobre que você tá chateado na hora. Eu acho que na verdade não tem regra. Quando vem do jeito que vem. É ser honesto, né, cara? É você poder reproduzir o que você tá sentindo na hora. É uma sensação assim que não tem como você explicar esse processo de criação. É mais você fazendo mesmo pra você adquirir. Claro que eu acho que também não é você pegar, pô, vou fazer uma música, né? Você tem que ter um senso crítico, né? Se não tiver um senso crítico também, acaba que você pode divergir e às vezes não demonstrar a ideia que você precisa demonstrar. E às vezes fazer só por precisar ter aquilo, entendeu? É, resumindo, é uma viagem que você consegue analisar ela. É, né? Exatamente. Só falando mais assim, é que o pessoal costuma, pelo menos o primeiro CD foi todo assim. Chega algum da banda, algum que compôs a música sozinho, fez letra, melodia, harmonia. Ele fez tudo e chega com a banda com uma versão voz e violão. E aí a música transforma completamente com os integrantes da banda. Então a gente, esse que é o processo, colocando agora, quando senta cada um sozinho pra fazer, entra tudo isso que o pessoal falou. E no nosso novo EP que a gente tá pra lançar, teve uma música que a gente fez em conjunto. Sentou então, todo mundo. Tem esse CD lançado e já estão produzindo um EP. Isso, exatamente. Certo, agora eu tenho uma pergunta aqui antes do nosso programa acabar. É uma frase interessante que eu li: o digno rock nacional está imerso abaixo daquilo que a mídia sustenta e imune. Vocês concordam com essa afirmação? Tem muita gente que fala que o rock morreu, ou com Raimundos, ou com outras bandas que foram de grande relevância no cenário nacional. Vocês concordam? É, o rock não morreu, ele apenas está escondido aí entre esse... o que rola na mídia, o que está acontecendo no cenário musical. E o que você acha do que está rolando na mídia atualmente?
Eu não acho nada, cara. Infelizmente, eu não posso achar. Porque... não, eu não posso, não, cara. Isso aí verdade, que tá rolando na mídia, acho hoje, isso aí é lavagem cerebral, cara. Porque assim, que nem a gente falou, tem coisa boa demais, cara. Você só tem que saber aonde procurar. Internet. Tem muita coisa boa lá, porque o que a mídia mostra aí nem sempre é o que a galera curte por trás daquilo ali, né? Na verdade, acaba sendo empurrado, né? Um enlatado, um produzido já pra você ter que gostar daquilo e você ter que ouvir aquilo. A minha opinião. E quem quiser encontrar vocês na internet, contratar pra show, ligar pra animar velório, como é que faz? Primeiro telefone, geral, telefone de contato, coisa. Tem? Vai lá, te dê. O DDD é 35-8863-5424. Mais uma vez? 35-8863-5424. Este telefone que está aparecendo no seu... Aqui vídeo. Embaixo. E Facebook tem? Tem o Facebook, é uma... ferramenta que a gente usa muito atualmente, várias empresas usam. E é facebook.com/banda Cecília Bravo. Tem um site próprio da banda também, não é isso? Tem, ceciliabravo.com.br, só procurar lá. No YouTube, no Google, qualquer lugar, consegue encontrar a banda. Inclusive, uma informação interessante nossa que a gente tem, a partir da criação do nosso Facebook, em menos de um ano a gente conseguiu adquirir 5 mil fãs, né? A partir de 5 mil pessoas que curtiram a banda, isso é quase um fenômeno nesse tipo de mídia social. Não, com certeza. Essa velocidade de expansão. O que mais ajuda a gente realmente é o Facebook. Tudo que a gente tem, a gente posta lá, o pessoal vai compartilhando, comentando. Pelo que a gente acabou de falar, né? Pelo principal veículo do nosso rock hoje em dia, o caminho que a gente não segue a mídia é a internet. Tá, ok. Então, Gustavo, André, Ariel, isso. Leandro... e Marcel, gente, obrigado pela participação de vocês no programa. A gente que agradece. Muito obrigado aí, a oportunidade. Valeu. E o Espaço Cult de hoje fica por aqui. Se você tem alguma dúvida ou comentário, participe do programa entrando em contato através do e-mail espaçocult@pucminas.br. Você também pode rever essa e outras edições do Espaço Cult através do canal da PUC TV no YouTube. É só acessar youtube.com/PUCTVBH. Obrigado pela companhia e tenha um ótimo fim de semana. E com vocês, uma saideira com a banda Cecília Bravo. Me convencem de que o certo às vezes parece não ser obra do acaso. Um fundo falso, um labirinto no escuro, enfrento um desespero.
mas na verdade o preço é bem mais caro que tudo.